escola elitista, ela tem três grandes referências, são Mosca, Gaetano Mosca, Wilfredo Pareto e Roberto Michels. È claro che la gente non tem come studiare tutta la escola elitista, e noi resolvemos studiare o Michels, perché o Michels è quello che mais tem una trajetória na ciência política. Por ser um grande estudioso, que estudou a teoria do partido político. E escreveu um livro, A Sociologia do Partido Político. Eu recomendei algumas páginas, que é um clássico, um livro clássico da teoria política contemporânea. Então, vamos resumir um pouco os conceitos fundamentais da teoria elitista e do Roberto Michels, para depois abordar, resumir um pouco Weber e introduzir Schumpeter. A teoria elitista é importante porque ela é uma das teorias fundamentais da ciência política contemporânea. Até hoje ela é uma referência para todos que estudam a teoria da democracia, os partidos, as elites. Então, se apresenta ainda como uma teoria realmente fundamental. E até, inclusive, é uma teoria que amparou os próprios governos políticos, as próprias os governos de alguns países, de muitos países ocidentais, se ampararam na teoria elitista da democracia. O primeiro ponto da teoria elitista é a necessidade de organização. Perché la teoria elitista ha un marco positivista. Então, ela intende che, di acordo con il positivismo, che noi siamo in un'epoca marcata por un avanço da tecnica, da tecnologia, da scienza, e tutto isso precisa di di una organizzazione migliore da società. Então, os elitistas acham que o governo politico non è sufficiente para dar conta da società naquela época. E também che il governo politico ele, non tem as competências necessárias para poder dar conta di una società che a cada vez vai a caminho di un processo di complexidade che precisa di novas ferramentas, di novos modelos organizativos, novos planejamentos. Questa società precisa di organizzazione, precisa di essere organizzata. Então, os elitistas acham che esse è un ponto fondamentale. E come a gente falou, in decorrenza, esse ponto da organizzazione, ele vem in decorrenza di outro elemento fondamentale, che è a observação que nós estamos num governo das massas. Estamos na sociedade, me perdoem, na sociedade de massa. E essa sociedade pressupõe, precisa de um governo que possa realmente representar estas massas. A gente também falou um pouco sobre esse conceito de massa social. A massa social, ela é produzida
por diferentes fenômenos daquela época, estamos mais ou menos na segunda metade do 1800, e você tem um processo de modernização muito avançado na sociedade ocidental. Tem industrialização, tem urbanização, tem uma educação a cada vez mais que vai atingir, a cada vez vai incorporar cada vez mais segmentos da sociedade. Você tem partidos, sindicatos, movimentos organizando setores da sociedade. Então, você tem uma sociedade mais complexa que toma esta forma, toma esse caminho da sociedade de massa, de se apresentar como uma sociedade de massa. Então, também massa quer dizer algo que se diferencia do indivíduo. Então, isso é interessante entender. Não é mais a sociedade dos indivíduos racionais que o liberalismo apresentou ao longo de várias centenas de anos, a partir do 1600 e até o 1800. Não é mais a teoria, então, do indivíduo racional, mas é a sociedade de uma massa que é composta por camadas diferentes da sociedade. Então, ela tem, sem dúvida, setores da burguesia, mas tem também a classe trabalhadora, e a grande novidade dessa sociedade de massa é a presença de uma classe média que, como falei nas aulas anteriores, é um conceito sociológico complexo, que não é fácil dizer o que seria classe média. Realmente isso vai depender de muitos indicadores e, enfim, classe média pode ser uma categoria muito ampla, que dá conta dá conta de alguns setores se aproximando à burguesia, à média e até alta burguesia, está incorporando a pequena burguesia, e tem também setores que vão se aproximando para baixo, já para a classe trabalhadora. Isso também depende da questão das mudanças no processo, no modelo de produção. Porque o capitalismo está tomando um rumo diferente, também porque está incorporando novos modelos de organização e de tecnologia na produção. Então, isso gera um setor dentro das próprias fábricas, classes que não são mais a classe trabalhadora clássica do marxismo. Não é mais o proletariado, é a classe trabalhadora clássica do marxismo. Então, ele tem um salário, uma condição melhor, de um padrão de vida um pouco melhor, e daí ele já está subindo para uma classe média. Está querendo ir para entrar nesta categoria, nesta classe média. Então, a dificuldade de representar isso pelo Estado liberal clássico, e também de governar o conflito que esta sociedade está produzindo, o conflito entre capitale e trabalho. E isso necessita de uma nova organização, inclusive de um Estado che va a avere un papel differente da quello che fu il papel do Estado liberal. Agora si perguntano, Michel e os elitistas, qual o papel da politica nesta nuova organizzazione. È interessante vedere come eles apresentano
a questão da liderança carismática, porque isso, como a gente explicou, vem in decorrenza di un'analisi da società di massa. La società di massa non è una società razionalista, possui anche una razionalità, porém isso non è sufficiente para dizer, para realmente entender o que é a sociedade de massa. Sociedade de massa, ela é uma sociedade que tem seus valores, seus princípios, mas esses valores, esses princípios atendem uma exigência diferente daquela do indivíduo racionalista do liberalismo. São também valores simbólicos, são exigências materiais. Isso é, então, a liderança carismática é justamente aquela liderança que consegue interpretar estas exigências, esta demanda nova que está surgindo da sociedade, dessa sociedade de massa, e consegue realmente interpretar isso e colocar isso dentro de um projeto político. E também de governo, che dà una forma a questa massa che si apresenta anche come desprovida di organizzazione e desprovida di rappresentazione. La lideranza carismatica, então, ela utilizza simboli, utilizza valori che non sono necessariamente quelli di una ideologia racionalista e mecanicista, como pode ser a liberal ou a marxista, mas são valores que até vêm da tradição do passado, por exemplo. E daí, então, veja como isso depois abre um espaço para pensar que estas teorias, estas tendências são conservadoras também, porque utiliza muito também a tradição para aglutinar estas massas sociais. Como falei, por exemplo, valores tradicionais, mas também o princípio da proteção, uma massa em busca de proteção. Proteção não é apenas segurança, proteção pode ser também uma exigência de realmente de ser protegidos. É uma proteção que vai proteger esses setores na questão social, por exemplo, nas exigências materiais, e não apenas na segurança. Por que isso? Porque a segurança não é um valor apenas conservador, é também um valor do liberalismo. A ideia de uma segurança faz parte do pacto fundamental do Estado moderno liberal. Então, os elitistas, observando a evolução da sociedade humana, encontram algumas evidências que levam eles para formular algumas leis, uma lei fundamental, que é a lei das oligarquias. A lei das oligarquias é uma lei que formulada a partir de uma observação empírica de todas as sociedades humanas, até antes da modernidade. Porque, então, os elitistas vão em busca de uma lei que possa se apresentar como uma lei perene, e não apenas uma lei da sociedade moderna. Como falei, isso acontece porque eles estão querendo questionar o marxismo, que, pelo contrário, também apresenta a dialética entre duas classes sociais, competindo, lutando entre elas, para ganhar a hegemonia e conquistar, alcançar o poder, ganhar a hegemonia.
E assim Marx vai apresentando a luta entre aristocracia e burguesia, burguesia e proletariado. Aí os elitistas respondem, fazem uma análise que também vai tentar de resgatar todas as sociedades humanas e vão criar uma lei, vão pensar uma lei que é a lei de ferro das oligarquias. Forma resumida, qualquer epoca da sociedade humana apresenta evidências de uma relação hierárquica entre governantes e governados. Esta relação, porém, não é uma relação apenas passiva de governantes querendo, quer dizer, os governados sendo os governados si disponibilizzando di forma passiva per essere governati. Esiste anche una disponibilità attiva. E questo è importante perché la teoria delle oligarchie tem che dar conta di una relazione complessa entre as lideranzas e os governados em uma sociedade que é aquela de massa da época deles, e que tem, por exemplo, consenso. Como você vai medir o consenso, por exemplo, numa sociedade de massa? Não é fácil. O consenso não é apenas de você ter uma oligarquia, você sabe que essa oligarquia está governando, está mandando em você. Esiste também uma questão de se disponibilizar para esse tipo de governo, por exemplo, abrir mão da própria liberdade em prol da segurança, por exemplo. Então, veja como a questão se torna mais complexa. Agora, Mises apresenta no seu livro sobre a sociologia dos partidos políticos, este clássico, todos os pontos que a gente acabou de falar. E a necessidade de organização, as impossibilidades mecânicas e técnicas do governo direto das massas, o papel da liderança política em uma organização, a base conservadora da organização em nível macro e micro, a democracia, a lei férrea das oligarquias. Porque, inclusive, estes conceitos são utilizados para pensar qualquer tipo de modelo institucional político. Como vocês lembram, Mises fala estas leis podem ser aplicadas, estas leis, esses princípios podem ser aplicados para uma sociedade democrática, liberal-democrática, mas também para uma sociedade socialista, para um modelo socialista. Porque inclusive qualquer partito ele vai atender em nível micro esta lei férrea que nós estamos comprovando em nível macro social. Em nível micro, qualquer partido vai atender esta lei conservadora das oligarquias. O partido funciona assim, funciona com uma base di militanti, di seguidores, e funziona também com uma elite che fica no poder e toma as decisões.